E aí, rapaziada, beleza? Honra um, ó. Eu preciso honras. Acho que eu vou carregar RP, quero trocar esse nick. 2800, quanto precisa pra trocar o nick? 1300. Calma aí, galera. Fuck. Depois eu mudo então. E aí, rapaziada, beleza? Bora. E Rastad, tudo certo, Lakers. Rastad, toma punição pro Rage. Só vem babaca troll. É foda, né, mano? Cala a boca, morre, filha da puta! De novo, ele ficou. É foda, né, mano? Nunca mais vi um Rage de qualidade. Qualidade é com quem, não com você, meu parceiro. Rastad, otário. Vai tomar no cu. Tenho que estudar maneira, mas quero ver o Rastad fidar primeiro. Ah, pelo amor de Deus, né? Pegaram um Pyke. Ah, sei lá. É bom. Mini inspiração de Vayne, amo você, Alec. É nóis, quero Vayne. Peguei o mini pra você, rapá. Pois é. Tô gravando esse aí. Vamos quebrar os malucos pra upar no YouTube. Não jogo mais Fortnite? Cara, não sou vocês, mas eu vi que a atualização do Fortnite, na qual você consegue abrir teu paraquedas toda hora, eu achei muito ruim, cara. Tipo, você tá numa torre, aí o cara destrói a torre e você consegue pular e abrir o paraquedas. Eu acho, tipo, what? Totalmente desnecessário e ruim, cara. Muito ruim, cara. Eu acho que a pior coisa que fizeram no Fortnite foi fazer isso, tá ligado? Não sei se alguém concorda comigo, mas eu definitivamente não vou voltar a jogar esse jogo por causa disso. Achei sem graça, mano. Vocês perceberam que os viewers do Fortnite desceram pra caralho? Mano, eu tava vendo a Ninja ontem com 50 mil, no máximo 60 mil, cara. O maluco perdeu 50% dos viewers. Um pouco é porque a galera enjoa do Fortnite, outro pouco é porque as atualizações são ruins, né, cara? Mas acho que eu vou tirar aquele um pouco tempo, bro. Claro, tem que tirar isso pra ontem, mano. Essa porra é horrível. Pelo amor de Deus, a quantidade de pessoas que eles perderam é absurdo. Vai servir de essa live? Vamos tentar, né? Tamo gravando. Sou prata 3, main Fizz. Consigo subir? Com certeza, mano. Fizz é mó broken. Tá, guys, eu não consigo ler o chat, tá? Começa o jogo, vou tentar minimizar quando der. Bora. Tô lagado, mano. Nessa hora eu tô lagado. Tenho que jogar mais de manhã. De manhã não tenho lag. Lane difícil, lane. Jin, Hakan. Caralho, Hakan é muito pé. Fago, maluco com level 2, mano. Que isso? Fresh Blood, nosso. Nice. Boa, fera. Nice. Aqui trava demais. Sério, aqui na Kiwi trava. Acho que não trava mais, não. Faz tempo que não tá travando, né? Eu achava que não tava travando mais. Eu não tinha mais flash, né, mano? Que bosta. Me fudendo. Pô, mano. Muita gente bot, né, cara? Uau. A play do Talon foi muito boa. Ixi. Nice, kill pro Rastad. A fera tá trolando, mano, o cara tava ganhando. O cara fez first blood, mesmo. Como que morre duas vezes pro cara? TT fez leve com 15k e travou. Mas não tem nada a ver com a quantidade de viewers. Oh, mano, os caras... A gente tava ganhando, mano. Oh my god, que tá acontecendo nesse game? Oh, Kled tá ganhando, a gente está perdendo, fuck. Boa. Catarina estompada, papai. Me fudendo, cara. Ai, meu Deus do céu, cara. Coisa chata, hein, mano. Puta que me pariu, cara. Toda hora tem gente bot. Meu cu alado. Bot, me. Vai, cavalo imundo. Morre, lixo. Nice. Você tá matando dois.
Nossa, mano, quase trollou esse assim, hein? Por que tu não fala português? Como assim, cara? Eu tô falando português. Desde que eu liguei a live, eu não falei uma palavra em espanhol. Caralho, fera, dá um pau, hein, agora. Ih, para que eu falei? Você se considera brasileiro? Não, eu sou argentino, mas eu moro no Brasil, já tenho documentação no Brasil, então eu posso morar ali legalmente, 9 anos, tudo. Salve. Poderia ter me deixado aquele, né? Para pegar W, mas tudo bem. W God. Teu português é estranho. Claro, eu sou argentino, pô. Eu tenho sotaque argentino, mas meu português acredito que é bom. É, Randa. Tá aquele hashtag. Tô de dois. Dois PDL. Dois PDL. Só dois. Vamos fazer 15 segundos item, galera. Eu acho que eu sou esse Reclege. One versus one situation. Tenho que jogar muito bem. Tenho que jogar muito bem. Tava morto. Fuck! Use ultimate. Fuck, use mini ultimate, cara. Como chama esse champion? Ganhei assist, nice. Worf! Mano, tem que levar mid também. Mano, eu não consigo pegar mestre. Tem pouco tempo, tem quantos dias? 2 dias. Não acaba a season em novembro? Não acaba a season? 11 de novembro? 11 dia 9. Sai, mosquito, não quero te matar. Pô, ninguém fez arauto, mano. Já era. Que mentira, esse não me acertou, cara. What the fuck? Toma, imagina. Tô caça. Isso pra gastar todo ninho. Pior que não tô jogando mal, cara, mas tô morrendo muito. Esse hitbox não me acertou nunca na vida, essa porra do Jin. Estão focando muito em você, pois é, né, cara? Vou continuar splitando o top. Vou levar a tira do top. Baby, I can make you that. Da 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 da. Fuck, quanto flash. Arruma a câmera, gordo. Nossa. Talon é retardado, mano. Posso rage? Ah, não tenho chat. Maldito hashtag tóxico. Maldito tóxico hashtag. I get it, girl. Woo, baby!